Oi, gente, tudo bem com vocês? Hoje eu vou mostrar aqui para vocês como plantar essa plantinha aqui em casa. Gente, essa daqui eu comprei no mercado. Eu conheço ela como mostarda. Ela é da família da selga, né? Bem parecida um pouco as folhas. Ela é a mostarda, que ela tem um cheirinho mais forte. Ela é bem gostosa para fazer refogada. Eu comprei no mercado e hoje eu vou mostrar para vocês como é fácil você plantar ela. Essa daqui é planta hidropônica, né? Aquela que é cultivada naquela água. Então, gente, eu comprei ela. Eu plantei aqui no meu quintal com essas raízes mesmo. Do jeito que eu peguei aqui, eu coloquei lá para plantar. E eu vou mostrar para vocês que deu super certo. Elas pegaram, estão crescendo, estão ficando com as folhas bonitas. Eu vou mostrar como que eu fiz. Eu peguei essas folhas mais grandes, igual tem aqui. Tirei para comer as folhas e plantei a outra parte que está com as folhinhas novas. Então você tira a parte maior, né? Que é as folhas maiores, com cuidado. E planta a outra parte. Agora eu vou deixar só as pequenas. Vou tirar essa daqui porque ela deu uma quebradinha na ponta aqui. Então, você vai comer aquelas lá e você vai plantar essa parte aqui. Não tira as folhinhas novas, tá? Eu tenho aqui três massinhas, né? Então, aqui nessa daqui tem quatro mudinhas, mas não vamos mexer, vamos deixar do jeitinho que veio. A gente vai lá plantar do jeitinho que tá aqui. Essa daqui só tem uma muda mesmo. Essa, olha o tamanho da raiz dela, gente. Enorme. Essa daqui veio com três mudas. Então a gente vai tirar também as mais velhas. Tem uns talos grandes aqui, eu vou quebrar eles um pouco. E essa daqui, gente, eu vou plantar do jeito que ela tá aqui, tá? Então eu vou levar lá e vou mostrar pra vocês como está as que eu plantei já tem alguns dias. Vou dar uma lavadinha na mão aqui. Então, essas folhas aqui eu vou aproveitar, vou fazer pra gente comer e eu vou levar as mudas para plantar. Então, vamos lá comigo? Então, pessoal, eu estou aqui com as mudinhas que a gente vai plantar da mostarda. E eu vou mostrar aqui pra vocês as mudas que eu plantei. Essas aqui, ó, como elas estão. Já está dando para colher as folhinhas. Eram cinco pezinhos que veio. Ó, tem essa daqui, que do jeito que eu tirei lá, eu plantei, ela tem três mudas. Essa daqui também tem três mudas juntos, igual essa daqui, ó. Que vem com. Nessa daqui tem mais. Essa daqui tem cinco, tem quatro mudas. Aquela dali foi uma sozinha que eu plantei. Essa daqui veio com duas. Gente, eu coloquei essa madeirinha aqui porque aqui em casa tem esse cachorro aqui. Sai daqui, vai pra lá. Quando ele vê eu plantando as coisas, ele quer vir arrancar. Sai! Sai daqui! E aí eu coloquei essa madeira e ele não mexe. Quando eu coloco a madeira, ele não mexe. Aí tem essa outra muda aqui, ó, já tá bem bonita.
E eu vou plantar aqui, nesse vasinho aqui, pra vocês verem como que eu fiz. Então, gente, essa terra aqui já é uma terra adubada. Aí eu vou colocando as cascas de amendoim aqui pra poder ser, virar esterco. Ó, ela é uma terra adubada, tá bem fofinha. Eu vou mostrar como eu fiz naquelas ali. Vou fazer igual, pra não correr o risco de eu perder as mudas também. Gente, eu fiz assim, só cavei. E coloquei as raízes lá dentro. Assim. É que eu tô filmando aqui, gente. Não dá pra mim. Então, coloquei as raízes e joguei a terra de leve e não apertei. Essa aqui foi o jeito que eu plantei que ela saiu. Eu não apertei elas. Levantei elas um pouquinho. Então, eu só cheguei a terra assim. E deixei. Quer dizer, depois eu molhei, né? Que daí quando você molha, a terra acomoda lá na raiz. Sabe por que eu não apertei? Porque ela tem um monte de raízes molinha. Daí eu só enxuguei a terra em volta. Então foi assim que eu fiz. E elas estão assim, ó, bonitinha, igual vocês estão vendo. Já dá pra mim começar a colher as folhinhas dela. Tem outras duas ali que eu também vou plantar. Eu acho que eu vou plantar do ladinho daquele vaso, tá sobrando espaço. Então, gente, eu vou colocar elas aqui, do ladinho dessa que tem espaço. Olha o tamanho das raízes. Então, vou jogar elas assim, deixar o talinho bem pra fora. Vou jogar a terra. Dá uma levantadinha nela aqui. Vou jogar a terra ali. Então, gente, é isso. Foi desse jeitinho que eu plantei. E deu certo. Por isso eu estou mostrando pra vocês. Eu não apertei as raízes dela. Ainda tem um vasinho aqui. Vou colocar aqui junto dessa um pezinho de couve que tá aqui. Gente, olha o tamanho das raízes que tem que cavar mais isso aqui. Vou deixar bem pra fora esse talinho dela pra não acontecer delas estragarem, porque essas plantinhas aqui, gente, elas apodrecem muito fácil. De um dia pro outro, se você não colocar na geladeira, não deixar guardadinho, ela derrete igual a rúcula. Então, gente, foi isso. Plantei aqui as minhas mostardas. Tá o meu pezinho de salsinha, como ele está bem bonito aqui. São dois pés de três pezinhos de salsa que eu tenho aqui. Então, pessoal, o que eu queria mostrar também para vocês que ajudou a minha mostarda aí para frente foi o sombrite. Meu quintal aqui, ele é um quintal pequeno. Aí como tem um portão ali, não deu para mim esticar o sombrite lá na parede do portão. Eu coloquei essas madeirinhas aqui para esticar ele. E ele está fazendo sombra aqui para as plantas, porque aqui na minha região é muito quente. E esse sombrite aqui, ele cobra 50% do sol.
Então, isso também ajudou para manter os pezinhos de mostarda vivo, né? Olha como elas estão bonitinhas, estão felizes aqui. Eu vou até pegar umas folhinhas para completar aquelas que eu tirei lá e fazer também. Então, gente, agora eu vou jogar uma aguinha e esperar para ver se elas vão pegar. Olha que fofinho. Tem até um pé de quiabo dando quiabinho aqui no vaso. Ó, já tem um quiabinho. Quiabo e pimenta, tudo junto. Ó, pimentinha. Tem um pezinho de cará aqui, ó, no meio. Eu já cortei as pontas dele, mas ele continua tentando brotar e tem que podando ele para ele não crescer. Gente, quiabo no vaso, já viram isso? Pezinho de quiabo.